shit, yeah. I'm in a room like me, yeah. How about a brand new whip, yeah. Told my shooter like this, yeah. Call her show, she win. Só o salvinho, só o salvinho. Ó, oh, ó, oh, nós é os últimos. Mas é quase os últimos. Partiu. Olha ele aí de novo. Um rala e já era, hein? Você escutou o que eu falei? Tá indo lá pro banco do Biwaco lá aquela vez que a gente foi. É. É o primeiro lá da lista, né? É a padaria, depois o banco. Como você tá de gasolina aí? Tá de boa? O meu tá... Tô com 4 pontinhos. E o seu? Ah. Que ventinho bom. Tô suando aqui, mano. Olha o Guilherme abusado. Olha, abusado mesmo, olha. Ah, gordinho, costurando aí, ó. Ah, os caras me segurou agora, o caminhão e o carro. Beleza. Olha os caras, mano, tá cortando tudo. Olha, tem a delegacia bem aqui. tem a delegacia bem aqui. Tô aqui atrás dos carros aqui.
calor da porra. Nossa, vou ter que lavar o forro do meu capacete, mano. Que hoje eu tô suando, hein. Cara, é que só vira. Agora dá pra ficar melhor, hein? Ah, né? Agora tá limpinho, né? Só que quando tá correndo muito, aí não sei se é por causa do vento, dá uma embaralhada. Não, tá, né? Muito, né? Ah. Também, né? Aí, muito, ah. Deve ter dado mau jeito, né? Gastou o dia tudo na moto? Ah. Mas ele tinha, não tinha? Ah, não? Ah. Agora aí começa a andar com o pessoal, aí é bom usar, né? É, mas não vai chover, é porque é montanha, né? Estamos na montanha agora. Os caras sumiu e eu fiquei pra trás. Aí vamos na manhã, o importante é curtir o rolê. Cadê os caras? Sumiu. Eita porra. Ah, virou o caminhãozinho, ó. Nossa. Ó, o cheirão de bebida. Até um túnel. A rua era parecida, né? A rua era parecida, mas não tem túnel. Caramba, os caras tá acampando.
vendo vocês já. Nem eu. Aqui já é o bioaco, né? Ah, da hora. Nunca vi pra essas partes aqui. É, como você falou, é grande, né? Deus. Bonito essas partes, nunca vi pra esses lados aqui. A voltinha ao redor do bioaco. Caramba, um monte de lugar da hora, mano. Não sabia nem que tinha esses lugares aqui. Bioaco é grande pra caramba. Um monte de lugar bonito. Tem gente pescando ali. Deu. Se estiver chovendo, eu vou ter que parar, mano.
Cada do meu celular. Qualquer coisa vocês pode tocar, velho. Pode ir embora, se vocês quiserem. Eu não posso tragar outro celular não. Beleza? Vai começar a chover forte. Será? O cara demorou pra sair. Não, mas nós tava mó cara ali também, né? Esperando. Aí já tá molhado aqui já. É slick, né? E na chuva ele esfria também, né? Não... Ai, tomara que só seja na montanha, mano. É, então, tá na boa, tá assim, não tá embaixo, né? Mas por enquanto não molhou ainda não. O seu pneu já tá todo molhado já. Nossa, né? Lodo, né? Está aumentando, hein? Caralho. Oh, Deus. Hã? Olha a chuva. E a minha que tá com o bagulho da GoPro, aí não fecha toda, com a brechinha aberta. Aí tá entrando água aqui nessa brechinha. Ah, já molhei também. Já tá geladinho já. Olha, tá saindo fumaça do chão. Saindo vapor, né? Ô, Biwaku, tava tão bonito hoje.
Podia ter chovido lá para 5 horas da tarde. O tempo tá loucão. Cara, ficar muito perto de você, seu pneu tá jogando água em mim. Né? Quantos por cento tá de chuva, você viu? Ah, mas ainda é mole. Pra uma garoa fininha e de boa. Eu tô mais preocupado é com meu celular só. Aí tá parando. Tem que passar aquele gaco na viseira. Todo mundo molhadinho. Tá molhadinho? Olha lá, as gambiarra. No Brasil você fazia isso na geladeira? Na geladeira da sua casa, colocava atrás pra secar a meia, cueca, tênis. Oi, Tandiago. Tomamos uma chuva lá na montanha que eu vou falar pra você, viu? Hã? Pega aí. Aí eu gosto de andar porque eu carrego as tranqueiras, né? Já passei. É a prova d'água? Não, né? Era. Aí a chuva tá vindo, ó. E a chuva tá vindo de novo, ó. Tem que ir embora logo. Ó, oh, mas vocês são de ar? A chuva tá vindo. Não vai cancelar, né? É porque o pessoal não vai mais pra Itália pela chuva. Não vai, porque deve estar molhado lá. Aí, então, tá vindo, né? Vocês vão fazer o que aqui? Comer. Não, vai chover de novo. Aí, ó. Ah, acho que eu vou torar o pau, hein. Vou tomar mais chuva. Aqui tem coçou. Vocês vão comendo, vai? Eu tô em casa. Beliscar nada? Eu vou deixar qualquer coisa, eu paro lá no Harry. Senão eu vou tomar mais chuva não, mano. Senão fodeu tudo. É, galera, o rolezinho foi bom, mas começou a chover muito cedo. O pessoal ficou lá no combine e eu tô indo embora porque já tomei chuva. E a chuva tá vindo, ó. Pra cá tá claro ainda, ó. Mas a chuva tá vindo lá atrás já, ó. Já são 3 horas da tarde, já deu um rolezinho, já deu pra matar a lombriga. Vamos embora pra casa, né? Quero tomar uma chuva mais não.
Agora tem que ficar esperto pra não estragar outro celular também. O rolezinho foi da hora. Não foi o planejado, né? Mas tinha outros lugares pra ir. Mas a galera se dividiu. Acabou se dividindo, né? Acho que deu uns dois grupos. Cada um foi pra um lado. Mas foi da hora. Pena que o tempo mudou do nada, né? Não tava marcando chuva. Mas tá bom. É isso aí. Agora marcha até em casa. Que daqui até lá dá 2 horas. É, galera, já estamos aqui em Coca. Coca em Xiga. Olha o solzão aí, tomamos mó chuva. Agora chega aqui, o tempo abre. Brincadeira, e eu tô ensopado, velho. A moto molhada. Só pra lá mesmo que choveu. Olha o tempo pra cá. Bonzinho. Olha aí o sol aí, ó. Era chuva só pra lá, mano. Chegou aqui em Coca. Chega aí, ó, solzão. Tô aqui me secando um pouquinho, mano. Aí, ó, o tempo tá mó bom aqui, ó. Era só lá mesmo que tava zoado. Tomei só uma garoinha. Começou a ventar forte pra porra. Falei, vixe, vai chover mais. Aí não conseguiu pegar a chuva, não. Aí chegou em Coca, já era. Aí, ó, o tempo aqui, ó. Secando meu pé um pouco aqui. Rapaz, vai passar um carro aqui do lado, não sei que carro que é, mas o capô do bicho é gigante. A Corvette, nossa, tá modificado então. I know you're waiting till the morning comes my back. I just wanna be alone to feel free tonight. Told you so many times, don't wanna look back. Till I break your heart, what I feel inside, it burns me out. Did you she wonder how I leave you? There's no tears, tears, my love, upper cries anymore. Now I leave you, I am perfect, I for another one and I. É, galera, estamos chegando em casa já. Faltam 12 minutos. E a roupa já secou da chuva. Uhul! Acelera, Rubinho! Graças a Deus chegamos. Mate, acelera. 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 If you wonder why I don't carry on, do I want it? Somebody to help me evermore. Can you heal me from the dark of my past? Can you take me higher side? Wish I got you on my back. Did you wonder?